Olá pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é uma... Olá pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é uma tag. Ela e ele, ou ele e ela, tanto faz. Perguntas eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Mas antes de começar o vídeo, para tudo que você tá fazendo, se inscreve aqui no canal, deixa seu like e compartilha esse vídeo na rede social. E hoje eu trouxe o Everton. Eu trouxe o meu amor aqui pra você. E eu vou começar a fazer umas perguntas. E vou fazer pergunta não, né? Pergunta nós vamos ter que responder, tá? Vou começar. A primeira pergunta. Quem se apaixonou primeiro? Eu acho que foi eu. Foi ele. Foi ele que deu em cima de mim no Facebook, não, amor? Você lembra? Ai, ai, ai. A segunda pergunta. Quem é mais carinhoso? Eu, com certeza. Ele é muito chato, gente. Vocês não têm noção. A terceira pergunta. Quem é mais ciumento? Ai, amor. É porque ele não tem ciúmes de nada, gente. Me dá até raiva. Mas por que você não sente ciúmes de mim, amor? É, acho que eu sinto. Só não demonstro. Por quê? Porque não. Quem cozinha melhor? Quando eu quero, eu cozinho melhor. Ah, amor. Eu acho que é isso. Não, mas gente, quando eu quero, eu cozinho melhor. A sétima. Quem demora mais pra se arrumar? Ele. Ele demora mais, eu me arrumo mais rápido. Quem chora mais? Eu. Toda mulher chora mais. 9. Quem é mais preguiçoso? Ele. Não, é você, amor. Você que é mais preguiçoso. 10. Quem é mais sonhador? Acho que mais dois, né? Eu acho que mais um pouco eu. Né? É. É que você é muito inocente, né? Eu acho que você acredita muito nas palavras dos outros também. Quem come mais? Ele. Quem ama mais? Quem ama mais? Os dois. Os dois amam mais. Quem dirige melhor? Ele, porque eu não sei dirigir. Fiz a minha habilitação. Quem que é mais amigo? Ele é mais amigo, gente. Ele tem uma facilidade melhor de fazer amizade. Quem é mais engraçado? Sei não. Quem demora mais no banho? Eu. O Emerson. Gente, o Emerson leva mais de 2 horas no banheiro. Tem que ficar batendo na porta. Parece mulher. Principalmente de manhã, gente. Quem é mais estressado? Eu. Eu, mas quando ele quer, ele também é estressado, né? Às vezes. Às vezes não, quase sempre, gente. Ai, o Emerson às vezes parece velho. Amor, você tem que falar também, se eu tô falando. Quem canta melhor? Ai. Eu canto bem? É porque ele não canta, né? É, ele não canta. Quem fala mais ao telefone? Eu fico mais no telefone, mas eu não fico ligando muito. Nem eu. Estão falando dois. É, eu fico mais no internet. Mas você também fica, que você assiste mais assistindo filme. É. Quem dorme mais? O Emerson. Eu tenho preguiçoso dentro de casa. Quem é mais atrapalhado? Eu acho que sou eu, gente. Sou muito desengonçada. Quem é mais esquecido? O Emerson. O Emerson é mais esquecido. Esquece até o próprio aniversário. Ele não sabe. É segunda-feira o aniversário dele, viu, gente? Dia 4 de junho. Quem é mais competitivo? Competitivo? É, que compete mais, assim. Eu acho que... Deve ser o seu, porque eu não sou. Eu não compito com ninguém, com ele, assim, nunca competi nada. É porque não adianta nada se eu for competir, você fala, ah, Emerson, vamos... Na verdade, eu acho que sou eu, porque quando eu quero alguma coisa assim, eu consigo.
Pra eu conseguir ganhar dele, igual mesmo. Pra gravar esse vídeo, eu tive que fazer uma chantagem emocional pra ele vir aqui gravar, né, amor? Aí ele pegou e a última pergunta: quem é mais bonito? Com certeza eu. Sou eu. Eu que sou mais bonita. Então, gente, esse foi o vídeo da tag. São 25 perguntas. Se você quiser responder, eu vou deixar as perguntas aqui na descrição do vídeo. Aí você faz aí com seu marido, com seu namorado. E é isso, gente. O Emerson quase não falou. Fala alguma coisa? Não tem nada pra falar. Ai, amor, eu tô fazendo um teste com essa vergonha. Vai, fala assim. Se inscreve no canal. E deixa. Vai, fala. Só não vou esquecer de se inscrever no canal e deixar o joinha, viu? É isso. Ajuda bastante mais. É isso, gente. Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau.